Vamos para a área de saúde. O ministro da Presidência do Conselho de Ministros continua a pedir participação de funcionários públicos na vacina. O pedido foi apresentado na campanha sobre a importância da vacina no posto administrativo de Maliana. Fidelis Magalhães desafiou igualmente os funcionários no município de Bobonaro que cesam exemplos a outros cidadãos, garantindo assim a participação de cidadãos na vacina. O governante também apelou igualmente os negociantes no mercado de Maliana para participar no programa de vacina. De acordo com a Autoridade de Saúde, 7.487 cidadãos foram já administrados, o que representa 33% dos habitantes no município de Bobonaro. Domingos de Deus, RTTL.